Difícil entender que esse tempo é nada, mas foi fácil viver aonde eu sempre quis. Foi difícil entender que o muito dura pouco, e às vezes o pouco faz muita gente feliz. Com fruto do suor joguei 10.000 de sons. Com fruto do suor. Saber, ó. Ah, tá
acha, hein, clã? Esquece! Curte mais essa vida, não só tô tentando segurar. O problema é que as catapiras, desse jeito louco de amar. Tô ouvindo, tô